Meninas, estou aqui na Oitava Maravilha, Moda Feminina. É a banca 141, é um espaço de bancas que fica em frente ao Vaultier Prêmio, tá numa descida. Gente, algumas bancas daqui, tá? Elas vieram lá do buraco quente que pegou fogo aí há 20 dias atrás na Rua Oriente. Olha só, eu tô na rota dos blazers, tá? Então eu vou fazer um vídeo só voltado para blazer de neoprene, tá? Porque muita gente me pediu. Esse aqui é o Max Blazer, né? Isso. Quanto que ele tá saindo? Isso liso é R$ 25. 25 atacado e varejo? É, atacar. Blazer, R$ 25 atacado e varejo. Tem tamanho, né? Tem tamanho único e aqui tem também G. Mas você me falou que esses blazers chegam até o G1, né? G1, é difícil achar esses blazers no G1. Só que o G1, aí o valor também vai ser mais alto, né? Quanto que vai ser o G1? Chega até R$ 40. G1, R$ 40, gente. E tem o xadrezinho muito bacana. Quanto é que tá o xadrezinho? Esse é 35. R$ 35 neoprene, tá? É uma banca pequenininha aqui, mas eu achei bem legal trazer para vocês porque estou na rota dos blazers. Olha só, tem esse nude que combina bem com qualquer roupa que vocês colocam, tá? O vermelho, olha, o vermelho. Tem o verde que eu acho muito bacana, esse verde, né? Eu acho que é uma cor aí bem legal quem gosta de ousar. Né? Tem o rosé, que é maravilhoso. Já falei para vocês que eu amo esta cor. Ó, e vou falar para vocês: o neoprene tá grossinho, não é aquela coisa bem fininha. Tem um neoprene que a gente pega na mão, parece que vai desmanchar de tão fino que é. Aí eu já falei para vocês: aquele lá deve juntar mais bolinha. Tá? Olha só que lindo, gente. Ó, tá bem costuradinho, tá bem bacana. Olha que linda. Ó, o xadrez no vermelho. Venham conferir essa banca aqui, ó, gente. É na descida ali, ó. Lá no fundo a gente tem o Vaultier. Desceu, vocês vão localizar esta banca de blazers. Olha só, bem bacana, né? Venham conferir. Meninas, vamos enlouquecer junto comigo. Blazers estão sendo vendidos na banca de rua, ou seja, no carrinho de rua propriamente dito, porque esse vendedor fica num carrinho de rua. Olha essa cor mostarda, aquele uva ou fúcsia maravilhoso, gente. R$ 20 PMG em frente ao Vaultier Popular. Gente, olha que coisa mais louca, ó. Vaultier Popular. Tá? Ele me disse que tá sempre com o carrinho dele ali. Olha só, preto, rosé, esse pink, azul, mostarda, fúcsia, R$ 20, gente. Meninas, vamos pirar junto comigo. Olha só que coisa maravilhosa esse blazer amarelo PMG a R$ 20. Gente, todos os carrinhos da região ali, da Vaultier, da Rua Tiers, estão vendendo o mesmo blazer. Então, assim, para não ficar repetitivo, trazer a mesma mercadoria do mesmo carrinho ou de carrinho diferente. Então, assim, são essas peças que estão sendo vendidas na feirinha de rua a R$ 20. PMG, infelizmente, está no carrinho. Eles não têm cartão, não têm telefone. Esse está sendo vendido em frente ao shopping Canindé. Continuando na rota dos blazers, estou na Dudu, ó, loja 1069, primeiro andar, tá? Dudu Modas, do Vaultier Prêmio, gente. Olha só, R$ 30, gente. Na realidade, assim, eles estão o mesmo preço da rua, tá? Ó, neoprene, olha que cor maravilhosa. R$ 30 Maxi Blazer, olha as cores que tem. Não está diferente do preço que está vendendo na rua. Na rua, vocês viram que o Maxi Blazer também está 30, o curto que chega a R$ 20. Eu vou ver se nessa loja tem o curto. Rosé, maravilhoso. O que eu achei de diferente nessa loja, gente, é que eu achei que nesta loja, o Maxi Blazer, ele está mais comprido. Ó, o tecido, eu não vi muita diferença, não. Assim, grossinho, mesma coisa da rua. Olha que lindo esse Nossa, branco, é tia. tudo de bom. Gente, eu vou dar uma dica para vocês, tá? É o seguinte: quando vocês forem comprar cardigan ou blazer, o blazer não pode parar assim, ó, no meio do busto, tá? Não.
O correto é ele ficar no centro, que tem um visual mais bonito, tá? Um caimento melhor. Então, o correto é ele fechar aqui assim, no centro, não ficar aberto assim, ficar no meio do busto, não fica um visual legal, tá? Pessoal, olha, os curtinhos aqui estão a R$25. Então, aqui o curtinho tá mais caro, tá? Ó, tá bem feitinho, tá bem acabado. Olha só, tem muita cor aqui desses curtinhos, ó. E olha o que eu achei aqui também, foram os de suede. Olha que bacana. R$45, né? Olha essa cor, esse verde militar. R$45, tamanho PMG. Olha só, tem esse verde maravilhoso. Ó, e o Max Blazer de R$30 no verde militar. Olha só, coisa mais linda, gente. Nossa, verde militar, uma cor da moda, um mostarda, olha. O vinho de suede, tamanho PMG, o preto que é o clássico, muito legal, olha. E os curtinhos aqui, olha, R$25 os curtinhos, tá bem acabado a costura, olha, gente. Tá bem acabadinha a costura aqui, viu? Tá bem feitinho. Na Dudu Modas. Primeiro andar do Vaultier Premium, né? Jeane na rota dos blazers de neoprene, né? Entrei numa polêmica porque eu postei um vídeo com blazers de R$40. O pessoal falou, né, que tinha blazer de 20 na mesma qualidade. Enfim, gente. Fica aí uma dica de blazer de neoprene baratinho para vocês. Na mesma loja, na Dudu, ó, blazer couro fake. Esse curto, R$35. Olha, eu vou pegar porque tem um tom de nude maravilhoso. R$35. E também tem o blazer, tá? Max Blazer couro fake. R$40 esse blazer, Max Blazer, né? Porque ele é comprido, couro fake, cor maravilhosa, gente, olha que coisa mais linda, né? Ó, eu tenho um desses, tá? E ele dá uma esquentada, viu, gente? Então, no friozinho, vai ser bem legal, porque ele dá uma esquentada. Então, pra usar no frio é excelente, ó. Tá? O forrinho por dentro... Eu tenho um nessa cor, fica perfeito com branco, com preto. Lindo, R$40, gente. Olha só que bacana. Tem tamanho PMG. E o curto a R$35, tamanho PMG.